Sabonete líquido, sabonete íntimo, líquido, perulado da aroeira. Olha que produto mais maravilhoso, olha que coisa linda. ó Sensacional o nosso sabonete íntimo, artesanal, líquido, perulado da aroeira. Como viver da saboaria? Nesse vídeo é sobre isso que eu quero estar falando para você. Como viver da saboaria. Tem esse aqui, nosso sabonete íntimo, perulado. Tem o sabonete corporal, olha que sensacional. Esse aqui é o sabonete para o corpo inteiro. ó Sabonete corporal perolado de mel, olha só que fantástico, né? Como viver da saboaria é muito simples, é muito fácil. Aqui é o nosso sabonete facial do açafrão. Olha, olha o aspecto desse produto. Olha que coisa linda. Olha, nosso sabonete facial do açafrão. Viver da saboaria é uma delícia. Viver da saboaria é algo realmente sensacional, é algo fantástico. Mas tem três pontos importantes. Que você precisa saber, que nós que trabalhamos com a saboaria artesanal precisamos saber. Um é fazer um produto como esse aqui, ó. Fazer um produto de qualidade, tá? Esse é o primeiro ponto. E isso você aprende conosco da Casa do Sabão. Se você está assistindo o vídeo no YouTube, o link do nosso curso completo. Está aqui embaixo. Se você está assistindo o vídeo no Instagram, o link está lá em cima no perfil. Então, fazer esse produto assim de qualidade, você aprende com vídeo aulas passo a passo com a Casa do Sabão. Então, o primeiro ponto é fazer um produto com segurança, com responsabilidade, com qualidade. Um produto bonito como esse aqui. ó. Né? O outro ponto é você saber vender o produto, você saber é, apresentar o produto, você saber falar sobre o seu produto. É um ponto muito importante. E o terceiro ponto, que é também muito essencial, é você saber entender de custo. Você entender de custo. E nesse vídeo é isso que eu quero estar passando para você. Como você fazer o custo de um sabonete como esse aqui, ó? 500ml, né, o sabonete íntimo, 500 ml pelo lado. Né. Como você fazer o custo desse sabonete? Para você vender um produto, é simplesmente você fazer ele, fabricar ele. E sair vendendo, não. Você precisa saber o custo dele, o preço de custo, para depois você saber por quanto você pode vender ele e assim sucessivamente, né? Algo realmente fantástico. Então, aqui, ó, fazer um custo de um produto desse, tá? Vou fazer um custo desse aqui. Vamos dizer que se fosse esse sabonete íntimo aqui pelo 500ml, né? Vamos fazer um custo dele, tá certo? Vamos dizer que nesse sabonete, tá? Nós usamos, vamos dizer que nós usamos nesse sabonete aqui, é amida né, amida. Amida 90, tá? Amida 90 é a que a gente usa nos sabonete. Vamos dizer que nós usamos também o lauril. Ó. O lauril nós usamos nele é o 27%, tá? O lauril 27%. Eu vou fazer aqui para você da amida e da mesma forma é do lauril, da mesma forma é de cada Cada matéria-prima que a gente usa, tá? No produto, tá? Então, a amida 90 aqui, vamos dizer que eu pago no litro dela, tá? No litro dessa amida 90 aqui, a gente paga é, um litro, tá? Um litro a gente paga nele R$15,00, tá? Vamos dizer que a gente paga 15 reais no litro da amida 90, tá? Presta atenção nessa conta aqui, R$15,00, tá? Então, agora eu vou usar nessa minha formulação, a formulação que eu gasto, que eu faço, por exemplo, é 15 litros de sabonete líquido, tá? 15 litros. 15 litros de sabonete, tá? Sabonete. 15 litros de sabonete. Para fazer esse 15 litros de sabonete, eu usei 200 ml, tá? Isso aí, você tem que tirar um tempinho para fazer isso nas suas formulações. Você usou 200 mL, tá? 200 mL da amida. Você usou 200 mL da amida, tá certo? Quanto sai esses 200 mL da amida aqui? Quanto que sai? Se eu pago 15 reais no litro, então o que que eu vou? Vamos para a calculadora aqui então agora, tá? Deixa eu ligar aqui, deixa eu ver se vai dar para você ver o... isso, para você poder acompanhar aí a conta. Deixa eu ver se dá isso, vai dar para você ver também aqui. Então 15. 1 um litro, ele é 1.000 ml, tá certo? 1 um litro da amida é 1.000 ml, 1 um litro é 1.000 ml. Então, vamos pegar esses, esses 15 reais aqui, vamos dividir por 10, para simplificar, tá? Vamos separar esse 1 um litro aí em 100 e 100 ml. Vamos saber quanto que a gente gasta com 100 ml da amida, aí fica mais fácil, ó. Nós pegamos os 15 aqui, 15, vamos dividir, tá? Ó, vamos dividir por 10, é igual... Ó, ó, o resultado lá. Dá pra você ver o resultado aqui? 1,50, tá? Então nós gastamos aqui 1,50 em cada 100ml. 1,50. Cada 100ml. Se eu vou é, usar 200ml, então vai ser esse 1,50 duas vezes, tá certo? Que vai ser 300... Que vai ser 3 reais, né? Ó, aqui vai 1, um, certo? Então, 3 reais eu usei de amida tá certo para fazer essa formulação usei três reais de amida tá aí sucessivamente do lauril eu faço a mesma coisa eu faço a mesma coisa do lauril eu faço a mesma coisa do tratando-se do sabonete íntimo faço a mesma coisa do mentol eu faço a mesma coisa do nipajim que é o nosso conservante eu faço a mesma soma pegando esse produto em cima do valor que eu pago por litro ou por quilo né? e eu pego e divido por 10 para saber quanto que sai cada cml tá quanto sai cada cml então vamos dizer que essa formulação toda aqui só para a gente ganhar tempo você já entendeu você tem que fazer de cada produto você fez da amida você vai fazer do lauril você vai fazer do mentol você vai fazer do extrato glicólico da aroeira que a gente usa nele você vai fazer do nipagin que é o conservante que a gente usa tá vamos dizer que esta formulação ela deu um total né um custo total de 25 reais tá 25 reais. E essa formulação ela dá 15 litros. Nós falamos que é 15 litros de produto, lembra? 15 litros de produto. O que, é que eu vou fazer? Então, aqui eu vou pegar os 25, 25 reais, que é o custo tá? da formulação. Toda a matéria prima que eu usei, amida, lauril, nepagim, mentol. Né? Os 25 reais, tá certo? Eu vou dividir por 15, que ele foi 15 litros, é igual, ó, vai ser um R$1,00 e 66 centavos um real e, sessenta e seis centavos tá certo eu pego esse um real 66 e e centavos vou dividir ele no meio porque cada um litro vai dar dois frascos tá certo dividir por dois ó vai dar 83 centavos vamos arredondar para 84 centavos tá certo então 84 centavos é o custo 84 centavos é o custo do líquido tá? O líquido que está aqui dentro, tá certo? quatro centavos, tá certo? Aí você paga, você vê quanto que você paga na válvula, quanto que você paga no, no frasco, né? Aqui a válvula com frasco e tudo, se você compra em grande quantidade nas fábricas, você consegue pagar aí 2,30 a válvula com frasco, então mais tá? Mais 2,30 um custo um custo total de três reais e centavos esse é o custo do produto tá então no mínimo no mínimo para você viver da saboaria esse produto tem que custar o dobro disso aqui que é, é chamado uma soma de um mais um tá então você pega esse custo dele aqui e você multiplica é claro que tem a logística se você for somar a logística se você for somar tudo né vai dar um pouco mais esse aqui eu estou fazendo uma conta assim né? Uma conta ilustratória, uma conta exemplar Só para mostrar um exemplo aqui tá? Então você pega isso aqui você multiplica por 2 né? Vezes 2, que é uma conta de 1 um mais 1 um, tá? no, mínimo, no mínimo, você tem que vender esse sabonete No mínimo por 6 reais e 28 centavos No mínimo, 6 reais e 28 e centavos para você não ter prejuízo, no mínimo você tem que fazer essa conta de um mais um. Então, essa é a soma que você precisa fazer para você viver da saboaria, ter um produto de qualidade, né? você saber vender e você saber fazer preço de custo. Esse tempinho você precisa tirar em qualquer coisa que você for trabalhar, seja na saboaria, seja em qualquer segmento. Você precisa tirar esse tempo para você aprender a fazer, apresentar um bom produto, aprender a vender, ter um bom produto, uma qualidade. E você aprender a fazer preço de curso. Se essa dica te ajudou, deixa aí o seu joinha, tá? Não esquece não de compartilhar o nosso vídeo para que possa alcançar mais pessoas. São dois vídeos todo dia do segmento Sabuaria, Tesanal, Formulação Cosmética, Sanidade e domo Sanitário. Se inscreva no nosso canal para você ser avisado toda vez que está chegando um vídeo novo aí, quer fazer o nosso curso? Está assistindo o vídeo no YouTube? Os links estão aqui embaixo. Está assistindo o vídeo no Instagram? Os links estão tá tudo lá no perfil. Fique com Deus e até o próximo vídeo.